Esse é Douglas. Luiz Fabiano toca pra dentro pro Douglas. Pé esquerdo, arriscou pro gol. Defesa do Muriel. No primeiro bom momento do time do São Paulo, Luiz Fabiano encaixou uma bola pro Douglas. Muriel faz linda defesa. O goleiro do Internacional passa pra jogar aqui na direita. Forlan, Jorge Henrique preferiu fazer a inversão, boa bola para a esquerda, chega bem o time do Inter, faz finta, tem chute de Leandro Damião, gol do Inter, Leandro Damião, aos 13 minutos desse primeiro tempo, o torcedor do Inter vibra. Jorge Henrique, lançamento para a esquerda. Leandro Damião fez a finta do Rodrigo Caio de pé direito, por todos os ângulos para você curtir. Rogério Ceni olhando, a bola passando, quer ver por outro ângulo? A gente mostra para você. E ele sempre faz ali, né? Sinalizando um bigode, homenageando o papai. Leandro Damião faz o dele. Inter 1, São Paulo 0. Furlan recebe mais uma vez, se manda Kleber pela esquerda, a bola é pra ele, Kleber vem cruzamento, teve desvio, tá em escanteio pro time do Inter. O Rogério se esticou todo, essa bola ia pra linha de fundo, mas na dúvida, né, o Rogério Ceni sem retrovisor, né, chegou e tirou, você vê de novo, ó, e mais uma vez ali um toque contra. O Rogério Ceni, na dúvida, dá um toquinho na bola, tem escanteio pro time do Inter. Forlan, bola na primeira trave, nem chega. Sobra do D'Alessandro, deixou passar para o Williams, pé direito, uma bomba na trave, saiu. O Internacional beliscando a trave do São Paulo, você vê de novo. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Com D'Alessandro, Kleber, cruzamento para a área, falhou o primeiro zagueiro do bate-rebate para Forlan, pé direito, uma bomba do Forlan, bola vai embora. Vai se lamentando o uruguaio, o Internacional chega mais uma vez, você vê de novo. Ó. O Ademar, tem que pôr pneu de chuva, hein? Tá todo mundo escorregando. Agora, como o Inter joga bonito, né? Troca de passe, você viu o D'Alessandro, volta. Você mesmo disse, o Jorge Henrique está armando a jogada. Quando vai o Kleber para o ataque, o Jorge Henrique entra ali na esquerda para ajudar na marcação. Toca a bola fácil. Saiu do Josimar, Williams chega. Olha o cruzamento, vem na área. Corta Juan, sobra do São Paulo. Vem chute do Denilson, pé direito. A bola vai embora, chegou São Paulo. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Faz ali o seu drible curto, faz o giro, usa bem a sua habilidade, puxa a bola pro pé canhoto, cruzamento pro Leandro Damião de cabeça, a bola vai pra fora. O Internacional chega fácil demais, D'Alessandro mostra muita qualidade como seu camisa 10. E como rola a bola de um lado pro outro com muita facilidade, né? D'Alessandro tem muita criatividade, o Leandro Damião ali na área incomoda o tempo todo. Ednei ganha do Paulo Miranda, Ednei se aproxima, chega na área, o cruzamento para quem vem de trás seria o Leandro Damião, passou por ele, voltou para o D'Alessandro, pé esquerdo, bola vai embora. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Douglas mete o cruzamento, Aloysio toca de cabeça, tirou do goleiro, a bola saiu. Primeira participação do Aloysio no jogo, você vê de novo, ó. O cruzamento, o toque do Aloysio. A alteração do técnico do São Paulo. Aloysio na disputa de bola com o Ednei, recupera para o time do São Paulo. Joga no Luiz Fabiano, tabelinha, boa bola para a direita, para Jadson, dominou, saiu do goleiro, Jadson toca de pé esquerdo, a bola não entra. A bola do Jadson é pra fora, você vê de novo, tabelinha, Luiz Fabiano, Aloysio. Aloysio jogou pro 10 do São Paulo, falou, faz Jadson. E aquela velha história, que disse ainda há pouco, Denilson? Quando a fase não é boa, amigo. É verdade, você dribla o goleiro e chuta pra fora. Aparece pra jogar Josimar, D'Alessandro. Kleber, opção pela esquerda. Kleber com o pé canhoto, Kleber faz o cruzamento perfeito, a bola vai pra fora. O Josimar se lamenta. O Kleber tem uma facilidade, né,
para meter essa bola na área. Você vê de novo, ó, faz Josimar, o Kleber gritou, deu para ouvir aqui de cima. O Josimar chegou, se esticou todo, mas perde uma grande oportunidade do Inter nesse segundo tempo. Jadson dá o corte para cima do Damião, pé canhoto, cruzamento, vem o toque de cabeça do Aloísio. Vai se lamentando ali o Aloísio, você vê de novo, ó, cruzamento, toque de cabeça. São Paulo chega. É, mas o Inter não consegue jogar aquele futebol eficiente, competente do primeiro tempo. Marca bem, é verdade, mas já está aceitando mais a pressão do São Paulo. São Paulo já consegue finalizar um pouco mais, já é a segunda grande oportunidade. Vai embora o Lúcio. Jadson faz o passe para dentro, o Aloísio, pé direito, tem defesa do goleiro Muriel.